Riachuelo apresenta a sua casa do seu jeito. Jogo de cama e malha só R$ 39,90. Toalha de banho por R$ 15,90. Jogo de cama ou toalha infantil por apenas R$ 29,90. Travesseiro NASA de R$ 39,90 por R$ 29,90. Tapete ou cortina por R$ 129,90. Aproveite as ofertas da Riachuelo Casa. Seja você, seja feliz.